vlog por aqui. Hoje é sexta-feira, dia 24 de novembro, nosso último dia aqui. E a gente deixou pra vir no Freeport Lisboa Fashion Outlet, que é um dos maiores da Europa. A gente veio mais pra conhecer mesmo, não pra comprar um monte de coisa, porque a gente tá viajando com a bagagem de mão e... como é a nossa primeira viagem internacional também, a gente não quer ter nenhum problema com a alfândega. Então a gente tá indo mais pra conhecer, pra mostrar pra vocês aqui, do que pra fazer compras. Claro que uma coisinha ou outra você acaba levando, mas não viemos com essa ideia. Vou mostrar pra vocês aqui em volta que é bem bonito, tá? É bem bonito aqui. E tá frio, embora esteja sol, tá 15 graus, então tá friozinho ainda. Ah, não, eu tenho um problema muito sério, porque se não tiver brincos, eu saio e já vou fazer boas vezes com o Miguel. Eu saio e vou logo ao chinês, comprar muito pelo, só para não mandar despedir. Agora são 13h20 da tarde, a gente tá saindo aqui do outlet. E algumas coisas eu mostrei pra vocês, não deu pra gravar muitas coisas, porque obviamente dentro das lojas nem pode. Então eu só gravei ali nas áreas externas mesmo, que vocês viram aí. E eu comprei um tênis pra mim. O preço original dele aqui eu comprei da Puma. O preço original dele era 70 euros. Aí por ser outlet tava 50. E quando eu fui passar no caixa, hoje é Black Friday, né? Hoje é sexta-feira, 24 de novembro. Então saiu por 34 euros. Então um tênis que custava 70, custou 34. O Vi também comprou um pra ele, que saiu mais ou menos o mesmo valor. Acho que saiu 30 também, né? Uhum. 34 também é a mesma coisa. 70 euros, depois virou 50. E como era Black Friday, caiu pra 34 euros. E assim, gente, aqui o que eu percebi nas lojas, tá? Que nem eu falei pra vocês no começo do vídeo, eu não vim aqui com a intenção de fazer compras, de gastar horrores, tá? Não foi essa a ideia do que a gente veio aqui. Eu vim pra conhecer, pra ver como que era esse outlet, por ele ser o maior da Europa. Mas os preços estavam bem bons, tá? Aqueles casacos de inverno
tava 100 euros. Eu fiquei até pensando em comprar ou não, mas eu moro no Brasil, ali na minha cidade tá 40 graus. A chance de ficar guardado, estocado no guarda-roupa por muito tempo é enorme. Então, pra mim não valeu a pena. Mas eu acho que se você é uma pessoa que viaja muito, tá, sei lá, cada 6 meses, 3 meses, em países de inverno, eu acho que vale super a pena, sim, investir e vir aqui comprar as coisas. Pra mim, não valeu a pena por essa questão de não estar, né, sempre fazendo viagens internacionais. Mas se você é essa pessoa, acho que vale a pena, tá? Marcas bem famosas, tinha lá Nike, Adidas, estavam em promoções, mas, né, assim, tinha gente que tava levando muitos, muitos tênis, e aí a minha preocupação é aquela, né, tipo, será que a pessoa vai passar com todos esses itens repetidos, né, aquela coisa toda que a gente já sabe. Mas, assim, muita gente tava comprando muita coisa, tá? Além dessas marcas famosas, tinha outras lojas ali, tinha uma lojinha de bijuteria, tinha lojas mais caras, então tem aí vários e vários preços, mas assim, tava acessível, tá? Não tava de graça as coisas, obviamente, mas tava bem acessível, assim, os preços, principalmente por ser marca. Não, se fosse um tênis que a gente viu ali, que tava sem marca nenhuma, né? Ele tava 19 euros. Então ainda não tinha desconto da Black Friday, e era o preço dele original. Então provavelmente saiu muito mais barato. Então, assim, gente, tem preços de tudo, tem gosto de tudo. Tinha lojas bem mais refinadas, tinha lojas mais esportivas, tinha. Enfim. Eu acho que se você tá vindo aqui pra Lisboa, nunca passou no outlet do Freeport, eu acho que vale super a pena conhecer, vir aqui. Mesmo que você não tenha intenção, né, de comprar grandes coisas, mas mais por conhecer, por ver como que é, eu acho que vale a experiência, né? Você tá viajando, passou aqui, vale a experiência, vale super a experiência. Então é isso, gente. Vou encerrando esse vlog por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de me acompanhar aqui nessa viagem, me acompanhar no último vlog. E a gente deu sorte por estar na Black Friday e vir aqui no Freeport, então eu acho que valeu super a pena também. Mas é isso, me conta aqui nos comentários se você já veio para Lisboa, se você já veio aqui no Freeport, se você gostou, se você achou que na época que você veio valeu a pena ou não. Me conta aqui nos comentários que eu vou querer saber. E é isso, gente, então até o próximo vídeo. Não deixa de se inscrever no canal, de me acompanhar lá nas redes sociais, principalmente pelo Instagram, que é onde eu mais posto, @literario_trem. E é isso aí, gente. Um super beijo e até o próximo vídeo.